Olha o chorinho, ó, chorinho, ó. Olha aí, ó. Eita, que o chorinho vai abrir a festa dos pais. Olha que coisa linda o chorinho, ó. Eita, cavaquinho, cavaquinho, chora, bandolim. Eita, coisa linda, vai ser uma noite muito gostosa. Joga logo em zumbido lá, tu quer? Joga logo, vamos lá. No ar, zumbido. Oferecimento, Óticas Diniz, pra ver você feliz. Respeitar a diferença é viver sem violência, garante dinheiro do LGBT, o direito, veja aí. Os números são preocupantes. Até julho deste ano foram registrados 4 homicídios por LGBTfobia. Em 2017, foram 16 mortes no estado. Além disso, ainda há outros desrespeitos aos direitos humanos envolvendo a população LGBT. Para enfrentar esta realidade, a Defensoria Pública do Maranhão vai iniciar as ações do projeto Respeitar a Diferença é Viver Sem Violência. O subdefensor-geral do estado explicou a iniciativa. O Maranhão segue a mesma tendência do Brasil, né, de ser um estado com um forte teor homofóbico ainda, né? A gente tem graves violações de direitos humanos da população LGBT aqui. Daí a ideia de a gente fortalecer a política institucional da Defensoria. Agora, a gente vê situações que muitas vezes são subnotificadas. Não é porque não aparece a demanda que ela não existe, né? Você tem que trabalhar muito na perspectiva da exclusão social, das barreiras que essa população tem que enfrentar para fazer sua voz ser ouvida. Daí a importância do projeto. De acordo com o relatório da Associação Internacional de Lésbicas, Gays, Bissexuais, Transgêneros e Intersexuais, a ILGA, o Brasil ocupa o primeiro lugar nas Américas em quantidade de homicídios de pessoas LGBTs e também é o líder em assassinato de pessoas trans do mundo. O presidente do Conselho Estadual LGBT acredita que o projeto da Defensoria Pública ajuda a colocar em discussão e serve como forma de enfrentamento da realidade vivida pela comunidade LGBT no Maranhão. Eu acho que expandir, inclusive, esse trabalho da Defensoria Pública nos municípios significa dizer que aproxima esse serviço público, que é uma porta de entrada para o cidadão, né? Principalmente os cidadãos e cidadãs em situação de vulnerabilidade, incluindo aí a população LGBT. Outro dado alarmante divulgado pelo grupo gay da Bahia, o GGB, mostra que a cada 19 horas, uma pessoa LGBT é morta no país. No ano passado, 445 pessoas foram assassinadas. Isso ocorre muito ainda pelo simples motivo da busca por liberdade de expressão de gênero. O subdefensor-geral do estado diz que as ações do projeto Respeitar a Diferença e Viver Sem Violência serão estendidas ao interior do estado. Fora São Luís, a tendência é levar para 5 cidades do interior no momento inicial. Mas nada impede que a gente expanda isso mais na frente, né? Mas a ideia é que essas 5 cidades que vão ser escolhidas com base em critérios de violação, populacional, etc., índice de IDH e por aí vai, a gente vai escolher as cidades com base nisso. Vamos ver o recado da Nutrilar para você? Confira aí, vamos lá. Meu filho, de novo! Relaxa, você já tem um novo companheiro nesta tarefa. A fórmula perfeita para deixar suas roupas limpas e cheirosas, parecendo novas. Lava roupas Nutrilar. Menos tempo na lavagem, mais tempo para curtir quem você ama de verdade. Legal, a Graça Babies, dia 6, fez a inauguração da loja da Coama, né? E mandou os vídeos pra gente aí, ó. Feliz, né, minha amiga Graça, né, Xeline, né, Zé do Anjo, ó. Graça Baby tem na Rua do Sol, aliás, na Rua de Santana, na Rua Grande, né? Agora a Coama tá toda light, baby, né não? E vai ter sorteios lá, sabia? Porque as primeiras compras você vai estar sujeito a ganhar prêmios, né não? Ô, coisa linda, olha aí. A Coama tá feliz, agora o seu filho vai ficar mais cheio de vida ainda, né não? Só vai, menino! Cadê a nossa Internacional, Internacional Marítima? Pioneiro e líder aqui no Maranhão em operação de rebocadores, está na Bahia, está em Rio de Janeiro, em São Paulo, né? Em Bertioga, né? Não? Que legal, que legal. Você quer fazer uma festa dos pais? Quer? Hein? Sabe por que eu vou chamar a festa dos pais? Porque Fernando e Franco vão adentrar aqui ao estúdio. E com vocês, daqui a pouco, a voz suave, cativante, de dois garotos que estão bombando no Brasil e que, sem dúvida nenhuma, vai fazer você
chorar de paixão lá no iate, no encerramento da Festa dos Pais. Joga na TV que ele vem já pra gente ver. Vamos lá. Vem aí, Festa dos Pais. Sexta, dia 10 de agosto, a partir das 21 horas, no Iate Clube de São Luís. O sertanejo da dupla Fernando e Franco. Perdoa, por favor. Todo o romantismo de Fernando Reluz e o grupo Cantinho do Choro, com a participação especial da sofrência do cantor Márcio Guimarães. Festa dos Pais, é sexta, dia 10 de agosto, no Yacht Clube de São Luís. Convites à venda nas óticas Diniz dos Shoppings e da Rua Grande.